Eu vim para a África em busca de inovação e também para entender a economia do conhecimento no continente africano. A África é um continente diverso, cheio de vitalidade, de pessoas jovens que estão fazendo projetos incríveis, inclusive com tecnologia, olhando para o futuro e para uma transformação. Tudo que está acontecendo aqui pode servir de inspiração para a gente também no Brasil. E é isso que a gente vai ver nessa temporada do Expresso Futuro. Problemas diferentes requerem soluções diferentes. A gente está num continente aqui em África onde você tem áreas rurais e áreas urbanas. E a inovação, ela precisa levar em consideração que tipo de problema vai ser resolvido. E mais importante, a inovação ela precisa ser não só tecnológica, mas também social. Inovação social é tão importante para construir o futuro quanto apenas a tecnologia. E é disso que a gente vai falar nesse episódio do Expresso Futuro. Marinhense é um distrito que está numa zona rural. Na província de Maputo, uma zona propícia para a acumulação de parasitas de malária. Sim. Por causa das plantações, temos várias plantações aqui de cana. Ah, tá. Então, há muita probabilidade de haver mosquitos por causa disso. Sim. E por via disso também tem muita malária. O trabalho que vocês estão fazendo aqui tem um impacto muito positivo, né, no combate à malária e outras doenças. Sim, o trabalho que o SESMA está a fazer, ou está a implementar no distrito da Manhissa, os seus resultados têm implicação a nível nacional, regional e até internacional. Nós fazemos estudos na malária, mas também em outras doenças. Sim. E os nossos estudos recomendam decisões para o governo e que usam esses dados para tomar a decisão. Pedro, bom dia. Bom dia, Ronaldo. Muito bem, obrigado. Prazer te conhecer, viu? Igualmente. Obrigado por me receber aqui. Muito bem, bem-vindo à Manhissa. Muito obrigado. Trabalhamos um pouco em todas as áreas que são problemas de saúde em Moçambique, em particular a malária, tuberculose, HIV-Sida. O objetivo é principalmente fornecer dados novos para que possa-se melhorar não só o acesso aos serviços de saúde, mas também as políticas de saúde que são implementadas em Moçambique. Sim. Estivemos envolvidos, por exemplo, nos ensaios clínicos da primeira vacina contra a malária, que já agora foi recomendada pela Organização Mundial da Saúde, a chamada RTSS. Fantástico. Fomos o único centro africano que participou continuamente, em cerca de 10 anos, no desenvolvimento clínico deste produto. Na componente tecnológica em si, olha, nós temos aqui laboratórios com equipamento de primeira linha. Por exemplo, agora estamos investindo na questão da genotipagem. Já temos nós um sequenciador aqui, que pode nos ajudar bastante a sermos nós mesmos a identificar, por exemplo, novas estirpes do Covid-19, como já aconteceu com a história da descoberta da última estirpe que aconteceu no Botswana. Sim. É porque a tecnologia está aí, está perto de si. Sim. E facilmente podes usar. E com relação às outras doenças, por exemplo, HIV, tuberculose, vocês também têm trabalhado com isso, Pedro? Sim, temos trabalhado também com HIV e tuberculose, como eu havia mencionado até antes. HIV e aqui é o escritório onde a equipa do HIV e tuberculose tem estado a trabalhar. E mais, para o HIV, além dos ensaios clínicos, tem outra componente social importante. Por exemplo, nós temos uma componente de pesquisa social que visa, por exemplo, avaliar por que razão as pessoas com HIV abandonam os tratamentos? Quais Sim. são as razões e as motivações para que as pessoas não possam completar
o tratamento. Uhum. Daí que há uma forte componente de pesquisa social que nós fazemos. Uhum. Estes estudos não visam apenas identificar as razões, mas também orientam as políticas para a sensibilização da comunidade. E só para a gente lembrar, inovação não é só tecnológica, é inovação social também. Exatamente. Há muita inovação que nós temos que fazer em nossas mentes. E isso no âmbito da saúde é talvez o fator mais importante que temos que conseguir obter. Porque os problemas de saúde acabam se refletindo no dia a dia das comunidades, da população. Daí nós temos uma unidade de estudos sociais. Isto permite-nos ter uma visão mais completa sobre as doenças. Por exemplo, podemos saber que uma pessoa que tenha tuberculose, por exemplo, se vive num agregado com mais de 10 pessoas ou não. Uhum. E se temos essa informação, podemos orientar as nossas equipas para ir àquela casa, àquela comunidade onde há mais casos de tuberculose. Sim. E fazer as intervenções tanto de prevenção, diagnóstico ou de localizar novos casos, que é uma ferramenta fenomenal. E permite fazer mapeamentos muito exaustivos, muito bem elaborados sobre as diversas doenças que temos nesta área. Nós estamos num dos bairros do distrito da Manhissa, onde nós levamos a cabo o nosso trabalho, que são rondas, são visitas regulares para todas as famílias do distrito da Manhissa. Essa informação que nós colhemos nas famílias é muito útil, é muito importante também na parte da saúde, porque esses dados, uma parte são usados pelas unidades sanitárias do distrito da Manhissa. E vocês têm um controle da população, por exemplo, uma identidade, um número das pessoas? Sim, o SISM tem a área demográfica, que é um departamento demográfico. Primeiro, os agregados são identificados através de um código. Sim. Então, esse código nós chamamos de PERMID, que é o número de identificação permanente. E só para explicar para o pessoal do Brasil, o agregado é o que a gente chama do domicílio, né? Sim. É a casa onde a família mora, não é isso? Sim, sim, sim. Este é o número de identificação do agregado. Sim. Todas as casas do distrito da Manhissa têm este número de identificação. Então, através deste número também já temos noção da casa. Sabemos mais ou menos quantas pessoas vivem desde a última visita que fizemos. Sim. Até hoje. Eu ouvi falar também que tem um conselho de saúde, né? Que as Sim. pessoas se organizam para também poderem ter apoio de um vizinho ou se organizarem para poder responder a algum tipo de problema. Como que funciona? Há momentos que, na verdade, a população não consegue se dirigir à unidade sanitária. Uhum. Então, é um conselho organizado mesmo pelo SISM, no sentido de, no caso de alguém tenha dificuldade em chegar no hospital ou no posto de saúde, no posto médico, então eles contribuem algum valor simbólico para poder facultar o transporte que levar a pessoa até a unidade sanitária. Ou seja, a própria população se auto-organiza para poder um apoiar o outro, né? Sim, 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 sim. Dá licença, mamana. Calmambo, papai. De Chile, mamana, Cacilo. De Chile, papai. De Chile. Calmambo. Bom dia. Bom dia. Como vai a senhora? Tudo bem, dona Cacilda? Tudo bem, graças ao senhor. Obrigado. Conta um pouquinho, dona Cacilda, como é que é a participação da senhora no Conselho de Saúde? Primeiramente, sou líder comunitária do bairro, deste bairro Mulenja. Em seguida, trabalho com SISMO. Assim que chega um mês, o SISMO chega aqui, faz levantamento dos dados que aconteceram, levam para lá. Muita coisa que acontece aqui, somos nós que fizemos levantamento, somos nós que alertamos. E a senhora acha que as coisas melhoraram, a saúde das pessoas Sim, melhorou? Sim, é melhor mesmo, porque eu saio daqui com doença, marco consulta. Agora, apanho lá o SISMO e o hospital e a saúde. Juntos, começam a investigar a saúde de nós, as pessoas. Que bom, muito bom. Obrigada. Animado, Mamara Cacilda, muito obrigado.
Essa aqui é a igreja de Nossa Senhora da Imaculada Conceição, uma igreja católica aqui na Praça da Independência, em Maputo. É interessante porque cerca de 27% da população em Moçambique é católica, 18% é muçulmana, a gente tem 15% de cristãos sionistas e mais ou menos 14% de evangélicos e pentecostais. Então é um país que tem muita diversidade religiosa. Além disso, tem mais de 20 línguas locais faladas pelo país. Me conta uma coisa, a população em geral aqui fala quantas línguas? Na Manhissa, a língua comum, para além do português, é Xangana. Xangana. Sim, é Xangana, sim. Muito reduzido o índice de pessoas que falam de Ronga. Sim. É muito reduzido porque é mais Xangana do que qualquer outra coisa. E você fala quais línguas dessas línguas? Eu falo Xangana. Eu falo Xangana, sim. Me ensina umas palavras em Xangana. Como é que a gente fala, por exemplo, boa tarde em Xangana? Boa tarde é em Xicano. Esse é difícil, hein? Fala de novo. Em Xicano. Ishikan, essa foi pra gente é difícil. E bom dia. É de Chile. De Chile. E obrigado. Kanemamba. Kanemamba. Yeah. Minha pronúncia de Xangana tá de 0 a 10, quanto mais ou menos? Digamos de 0 a 10, uns 6. Obrigado, né? Mas também tem uma expressão obrigado. Que somos muito conhecidos nós moçambicanos, é o maningnais, que é muito usado, que é uma, digamos, uma junção do português e do inglês. Uhum. Então é normal encontrar alguém dizer maningnais, mas significa que está tudo bem. Maningnais? Yeah. Pô, maningnais! Para qualquer lugar se desenvolver, você precisa de infraestrutura, educação e conectividade. A infraestrutura no continente africano, ela está em construção. No entanto, houve um salto em conectividade nos últimos anos que é muito impressionante. Hoje, a maioria das pessoas no continente tem acesso, seja direto, seja indireto, a telefones celulares e aos serviços digitais que eles permitem. Com isso, a gente teve um salto de possibilidades que permite que o futuro seja um futuro promissor, até por conta do acesso à educação, do acesso à informação e da possibilidade de desenvolvimento. Vou conversar agora com o Thiago Peixoto, que trabalha no Banco Mundial, e a gente vai falar um pouquinho de inovação e do trabalho que ele vem desempenhando aqui no continente africano. Vamos dar um rolê de carro? Vamos nessa. Vamos lá. Falou. Valeu. Você mora em Moçambique há quanto tempo? Moro em Moçambique há 3 anos. E antes daqui, onde você estava? Estava em Madagascar. E como é que foi sua experiência lá? Foi uma experiência fantástica, acho que uma das mais incríveis da minha vida, junto com essa aqui de Moçambique. E uma das coisas que poucas pessoas sabem, no caso de Madagascar, né, que conhece pelo Or e também pelos lêmures, é o grande potencial inovador que existe do país, assim, principalmente no setor que a gente fala de offshore, de tecnologia. Vários serviços que a gente às vezes está usando relacionados à tecnologia, eles estão sendo prestados com apoio de uma indústria enorme no setor de tecnologia em Madagascar. O que você aprendeu lá nessa área de inovação, tecnologia? A gente tem que pensar no melhor para a maioria que tem menos. É, o que eu quero dizer é, muitas vezes a gente pensa, em termos de governo digital, a gente pensa assim, vamos fazer pagamento de imposto por meios digitais. Né? Lógico, é um ótimo serviço para aqueles que pagam impostos. Mas Madagascar, a maioria não paga imposto, a maioria não tem educação, não tem identidade, não tem renda, né? Então, para que fazer imposto de renda? Então, é repensar aqueles que precisam mais do Estado, são os mais desfavorecidos. Então, a gente tem que estar pensando naqueles serviços para os mais desfavorecidos sempre. A gente não faz para as pessoas, a gente faz com as pessoas.
A maioria das pessoas que fazem design de serviços públicos em países de desenvolvimento, elas não utilizam aqueles serviços públicos. É o contrário. Se você está na Inglaterra, você pode trabalhar lá com o primeiro-ministro que você ainda pode pegar o metrô, né? No Brasil, não. Em Moçambique, não. Quem faz política pública de transporte não pega transporte público. Quem faz política de saúde tem seguro-saúde. Então, nesse caso, é mais importante ainda seguir esse norte de fazer com as pessoas. Com essa experiência sua em África, você acha que a África está inovando? Tem lições importantes para ensinar para o Brasil, para o resto do mundo? Tem várias lições, né? Às vezes a gente pensa na África com uma certa nostalgia, né? uma visão romântica. Na verdade, aqui, né, da mesma maneira que se dizia o Brasil é o país do futuro, ainda que, né, às vezes ele não chegue, na África o futuro está aqui agora. A gente vê o potencial de inovação, ele é enorme. E a África tem uma coisa que, em termos de tecnologia, o continente, ele está antecipando o que é o futuro da tecnologia. E também de pensar na questão de soluções de baixa conectividade. Né? A gente pode dizer, bom, no Brasil a maioria das pessoas tem internet, mas, de fato, aquela pequena porcentagem que não tem internet é aquela que mais precisa. Verdade. Que mais precisa do setor público, né, para auxiliá-la. Mais uma vez, voltando àquilo, são serviços digitais que são para a maioria que tem menos. No continente africano, não faltam desafios. As cidades estão ainda em desenvolvimento, tem muita pobreza e muita dificuldade. Isso é um fato, e eu acho que esse é o fato que talvez seja mais mostrado em produções audiovisuais do Ocidente sobre a África. Aqui no Expresso Futuro, a gente está preocupado em mostrar o que pode dar certo, a criatividade e aquilo que está acontecendo de mais interessante para a construção do futuro. Mas isso não significa que a gente está ignorando a pobreza. E mais do que isso, há também os modos de vida tradicionais, que são diferentes da pobreza, que são formas de viver que não são iguais à que a gente vive, por exemplo, nos grandes centros urbanos globais. Respeitar e entender essas formas de vida também é absolutamente essencial. Isabela, conta pra gente, onde é que a gente está aqui agora? A gente está no Parque Nacional de Nairobi, no Quênia. E é muito curioso, porque é um parque bem no meio da cidade. É quase inacreditável, né? Porque a cidade está logo ali. Isso. E a gente não andou nem 10 minutos. E esse parque aqui tem o quê? Leão? Tem. Girafa? Tem girafa, rinoceronte, leão. Meu, tem girafa? Isso, a gente está correndo risco de vida, na verdade. Bom saber. Me conta uma coisa, como é que é a sua experiência de morar aqui em Nairobi? Acho que está sendo bem positivo, de todos os aspectos, assim, eu estou aprendendo muito. É outra realidade, mas ao mesmo tempo a gente tem bastante coisa parecida com o Brasil. Eu trabalho como consultora da ONU em resíduos sólidos urbanos, no manejo deles, com plásticos. E também trabalho numa fundação com pobreza menstrual. Então a gente faz a doação de absorventes reutilizáveis em algumas comunidades, áreas de risco, para que elas consigam continuar indo para a escola e que consigam aí avançar na sociedade, né? Que é isso que a gente quer. Porque é um direito, como se fosse um direito social, sim, né? De você ir para a escola e não faltar a escola porque está com falta de material para sua menstruação. No Brasil, esse tema de pobreza menstrual é meio tabu, né? Quase inacreditável, não deveria ser assim. Aqui é tabu também? Aqui no Quênia, a gente ainda tem comunidades que até fazem mutilação genital feminina, que é um costume, é uma cultura. Então, como que a gente vai de encontro, né, para intervir numa cultura. Então isso é muito complicado quando a gente trabalha com socioambiental. Sim. A gente está sempre tendo que equilibrar, uhum, né, o que é o social, o que é o ambiental e como que a gente vai intervir nessa sociedade. Então aqui é um tabu, sim,
as meninas muitas vezes não têm conhecimento do seu corpo. Sim. E aí elas também não pedem ajuda, né? Tanto para esse caso de mutilação, como também para a pobreza menstrual. Quando a gente fala de pobreza menstrual, não é só a falta do material em si, mas é a falta do empoderamento, de você saber o conhecimento acerca daquele assunto. Então, é esse o trabalho que a gente faz. A gente vai até as comunidades e conversa com elas para também ela entender como que aquilo também é super importante para ela, né? Não é uma coisa que tem que ir só para o lado do tabu. As a child, we used to use the blankets, you see, to make our beds that time. Those days, it was very difficult, you see, when even sometimes you miss to go to school. Yes. Yeah, we miss to go to school because you don't have, you are not free. Kenya has been talking about this problem about 20, 30 years back. Okay. They are really trying to put the system in place to give the pads. But remember, they give single-use pad. Mm-hmm. So what's going to happen? When you give a pack, it's only lasting for 1 month. Yes. The next month when school closes for holiday, what happens to the girls? Yes, and also because here we have a serious problem with waste. Yeah, waste problem is there. And remember, Kenya is a big place, so everywhere government is not able to reach out. Right now, as we are talking, you can see there is innovation happening already back yes. of my side. So innovation is very important in any sustainability living for human, mm-hmm. right? And this is why we promote reusable sanitary towels, because there's no plastic, there's no chemical. Plus, this can be done hand stitching also. You don't need always the machine. So I managed to put a small lab to reach this final kit, which I am so comfortable to use it. It took me about 5 years. And now I'm very confident that if somebody comes and talk to me about the pads, I can prove it. Yes. That's what gives me confidence to teach more people that now you go and do this, please. Mm-hmm. Because not every innovator needs to go through all this. Yes. If I've done it, I have to pass it on. So this is something human rights. Every woman should know how to stitch their own sanitary towels. So innovation, which we forgot, it was there before. Yes. Yeah, we became a modern, I will put that way. We got into the new, this spoiled world, where we forgot to make our own sanitary towels or be sustainable within ourselves. Why we have to buy everything? When you educate a woman, a girl, you educating a society. These days, people are free. The girls are free because they are using the pads. Yeah. Yes. A gente precisava mudar esse olhar, né, de conhecimento e de compartilhar esse conhecimento. Que às vezes a gente fala de sustentabilidade, Sim. de inovação, tecnologia, mas às vezes é preciso voltar para o ancestral, uhum. sabe? Porque o conhecimento, as pessoas que estão aqui, elas já sabem como viver com pouca água. Sim. As pessoas já estão vivendo a crise climática aqui. Uhum. Então, às vezes, a gente fala tanto em futuro, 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 mas a gente tem uma sabedoria enorme já no passado, né? Com essas comunidades que estão aqui nos países africanos. E não pode confundir pobreza com o modo tradicional de vida, né? Exatamente. É, tem muitas comunidades que simplesmente elas não querem mudar o jeito que elas vivem, né? Uhum. A gente tem aqui comunidades nômades que vão aonde a água uhum. está e elas não querem parar esse estilo de vida, né? Então quem sou eu para chegar lá e falar, não, agora você tem que morar aqui, eu vou fazer um poço para você aqui uhum. e você tem que se comportar assim. Não é esse nosso papel. Então o nosso papel eu acho que é mais de sempre entendimento, né? Sim. Como eu disse, aprender e aí sim tentar em trazer soluções para um maior conforto dentro, né, do que elas desejam ou não. Respeitando ali o modo de Exatamente. Vida, talvez, tradicional. Eu sempre lembro do antropólogo Eduardo Viveiros de Castro, que fala que os povos tradicionais não são o nosso passado, são o nosso futuro. Exatamente. Né? Porque talvez eles tenham conhecimentos que vão ser muito úteis, ainda mais no, na mudança climática. Exatamente. Né? Que a África tem que fazer a gente sair das Sim. nossas bolhas e ver que a gente tem muita sabedoria, né? Sim. Aqui e no passado.
A África está sendo transformada por três tendências: clima, tecnologia e demografia. Além disso, o continente recebe um influxo muito grande de ajuda internacional. Isso é bom, mas finalmente a gente está vendo surgir iniciativas locais que pensam o interesse público de uma forma também inovadora e empreendedora. Isso faz toda a diferença, porque pensa nos contextos locais de uma forma diferente e usando o conhecimento e o apoio das comunidades para fazer as mudanças acontecerem. Esse futuro eu gosto.